protagonizada por Matt Perroni e Daniel Arenas. Número A Gata atualmente é o maior sucesso das tardes do SBT. A número novela vem marcando, todos os dias, médias entre 10 e 11 pontos, números maiores que o de vários programas do canal. Devido a este sucesso, a emissora pode seguir apostando na imagem de Matt Perroni. A trama escolhida, da ex-RBD, foi Triunfo del Amor, exibida e produzida no México em 2010. Questionado pelos fãs da atriz, e também do ator William Levy, que é o protagonista da história, Murilo Fraga, diretor do canal, afirmou que a novela será exibida em breve na emissora, deixando os seguidores do casal eufórico. Triunfo do Amor também conta com a grande atriz Victoria Rufo, de Lágrimas de Amor, no time de protagonistas da história. Além destes, o elenco ainda traz Livia Brito, Mark Tacher, César Évora e Dominica Paleta, rostos conhecidos pelo público do SBT. Triunfo do Amor é uma das novelas mais pedidas, há anos, e parece que finalmente o canal vai atender os fãs, assim como aconteceu com A Dona. A novela é uma adaptação da venezuelana Cristal, que rendeu outras adaptações conhecidas no Brasil, O Privilégio de Amar, produzida em 1998 pela Televisa, foi exibida no SBT 4 vezes, além de uma versão brasileira homônima, produzida na emissora de Silvio Santos, em 2006. Victoria Rufo encarou o personagem principal, a implacável Victoria Sandoval, uma mulher fria e amargurada devido aos traumas da vida, especialmente a perda de sua filha, a qual ainda sonha encontrar. Matt Perroni é Maria Desamparada, a filha perdida de Victoria, que sonha em ser modelo e é justamente na empresa da mãe que conseguirá realizar o sonho. Triunfo do Amor conta com 175 capítulos. A trama, apesar de tudo, foi muito criticada por onde passou, devido a vários absurdos no texto e na direção. Um deles é a atriz Victoria Rufo fazendo sua personagem na primeira fase da trama, caracterizada como uma jovem de 20 anos, sendo que na época da novela ela já contava com 50. Ainda não se sabe em qual faixa a novela poderá ser exibida, mas com o sucesso de A Gata, quem sabe a imagem da Matt Perroni não fica estampada na tela por mais um tempinho. Vamos aguardar. Outra novela confirmada para ser exibida em breve é O Que a Vida Me Roubou, com Angelique Boyer. Agora, se estiver acessando de um computador, clique aqui para se inscrever. Depois clique nesta engrenagem, selecione esse quadrado e clique em salvar. E claro, não esqueça de dar um like e nos ajudar. Role a página para baixo e você verá o link do site. Clique nele. Aqui é bem mais fácil de você encontrar os resumos. Na parte superior tem o menu com os canais e as novelas. É só selecionar a novela que você quer ver. Clique aqui para ver as últimas notícias. Você também pode selecionar a novela por aqui. Por exemplo, Terra Prometida. Você vai estar na página dos resumos da novela A Terra Prometida. Você também pode baixar nosso aplicativo para Android. É só clicar aqui. Siga nosso site clicando aqui.